acontecendo aí? Nossa, que isso, que isso? Que olha! Que aconteceu? O Golem ficou louco! É o Golem da vila? É! Meu Deus do céu, ele... Nossa senhora, ele acabou com... Oh, Deus! Acabou com a raça dele, olha lá! Meu Deus! Será que é o Golem dessa vila aqui? Não parece eu muito acho com que essa é. Vila. É, não parece. Ah, eu sei, é aquela vila que ficava aqui perto. Ele foi até lá e fez isso. Meu Deus do céu, os Golems estão loucos, Amandinha. Quem vai defender a gente? Olha que força. Eu não sei, mas pelo que parece, passou aqui no noticiário. Estão dizendo que o Golem ficou louco e ele tá pegando todos os villagers e fazendo isso com eles. Será que o nosso Golem também tá assim? A gente precisa ver. Vamos ver se ele tá aqui vamos fora. Vamos lá ver, vamos checar, vamos checar. Tá chovendo. Golem! Golem, você tá aqui? Meu Deus! Olha só esse. Tá cheio de cartazes. Tá espalhado. Olha, é um golem do mal. Será que esse golem é tipo uma toxina e ele fica intoxicando todos os outros golems pra derrotar todos os aldeões? Deve ser. Ou deve ser, sabe o quê? A água deve ter entrado algum vírus nela e ele tomou a água e ficou assim. Água do poço, dos villagers, é isso? É! Oh, e será vamos que ver a água. Ai, tomara que o nosso golem não esteja intoxicado também. Se... Amandinha, olha isso. Tá cheio de estátuas de villagers. Ele tá você sabe... aos poucos. E tava perto do poço. Ai, essa não, você sabe o que significa quando tem estátua de villagers. Ai, sim, que eles foram... É, eles foram te arrasta pra cima e foram de base. Olha isso. Meu Deus do céu. Tá, o que que a gente vai fazer? Eu sei aonde o Golem mora. Ele mora aqui perto da vila. Mas se ele foi... intoxicado por esse vírus, a gente é muito fraca pra derrotar ele. A gente precisa se equipar e ficar mais forte. Ah, bem pensado, é verdade. Não tem como acabar com ele. Porque você viu o que ele fez lá no vídeo? Ele desceu o sarrafo no vidro de coitado. É, ele deu uma lapada nele, uma chibatada. Imagina o que ele não faz com a gente. Nossa senhora, a gente vai virar fiapinho. Meu Deus do céu. Tá, é... Ai, tive uma ideia só. A gente mora perto do ferreiro, então a gente pode fazer algumas trocas com eles e ver se a gente consegue uma armadura. Bem pensado, Liza. Vamos ver então o que eles conseguem fazer pela gente. Ele pode dar uma picareta de diamante de fortuna. Isso quer dizer que se a gente quebrar qualquer bloco, vai vir mais do que um, vai vir vários. E a gente pode fazer uma armadura muito forte. É, então vamos fazer isso então. Esse vai ser o nosso plano. Vamos tentar fazer algumas trocas e construções de ferramentas. Isso, eu só vou pegar a minha mochila aqui, que tem bastante coisa dentro, e eu vou conseguir fazer a troca. Que... Tá, pega aí então. Vamos embora então. Vamos salvar a vila, vamos salvar todo mundo. Lá na casa do Golem tem vários blocos de ferro na frente. Então a gente pode pegar aqueles blocos de ferro e fazer uma armadura completa. Boa ideia, Liza! E aí ele não vai conseguir acabar com a gente tão fácil. Não, não vai. Deixa eu ver o que esse villager pode trocar. Ah, ele troca 22 carvões e... É, a gente vai precisar de 14 esmeraldas pra conseguir essa picareta. Tá, é, eu vou precisar que você me ajude, porque eu não tenho nada. Eu também não tenho nada. Ah, eu já sei. O villager aqui tem um baú, a gente pode pegar dentro da casa dele. É pra um bem maior. Ele não vai nem saber onde casa. Nada subir, tá bom? Pronto, a mãe já tem um baú aqui. Nossa. Nossa, tem tudo. Tá, nossa, tem muita coisa aleatória também. Carvão. É, eu... Vamos pegar aqui o que... Acho que é só o carvão e a esmeralda. Dá pra gente fazer uma boa troca, não dá? Isso, dá. Perfeito. A gente só precisa pegar aquela picareta agora e quebrar os blocos de ferro do Golem. Villagers, nós temos tudo que vocês precisam. Quer dizer, que a gente precisa... É. Tá, vamos lá. Aqui, uma picareta. Isso, é isso que eu preciso. Ai, eu consegui. Tá, vamos pegar aqui então. Opa, nossa, deu certo. Você conseguiu pegar? Consegui. Ah, você pegou a de ferro. Ah, não acredito. Ela na última troca. Ah, é verdade. Nossa, ainda bem que você me avisou. Aqui, pronto. Agora sim. Muito obrigada, Villard. Agora a gente só precisa ir lá na casa do Golem e quebrar aqueles blocos de ferro. Deixa eu ver pra que lugar é. Ai, eu acho que é pra cá. Isso. Olha lá, deixa eu ver. Nossa, mas ele mora no fundo da floresta também. Isso é meio suspeito. Sim, e ele nunca tava aqui. Eu acho que ele tava doente. Ele achou que era uma doença e ficou lá na casa dele. Olha só, tem vários blocos de olha quanta água! Olha a água contaminada, Liza! É verdade, fica longe dessa água, Amandinha. Não é bom a gente ficar perto dela.
bastante. Isso, 4 já tá ótimo. Aqui pega mais. Aí, pronto. Será que esse tanto aqui já vai dar? Vai sim, com certeza. Já vai dar pra a gente fazer uma espada. Ah, dá pra fazer a corvete na mochila, Liza. Ai, é verdade, eu me esqueci. Não precisa. Aqui, vamos fazer aqui uma super armadura, uma calça também. Pronto. Também vou fazer botinha, capacete e uma espada, uma espada. Isso, eu não peguei madeira o suficiente. Você faz uma pra mim? Faz, amor, eu faço. Deixa eu colocar aqui, pronto, agora sim. Agora vamos ver se ele vai conseguir sair no mano a mano. Não, aqui, pronto, uma espada de ferro pra você. Se ele é de ferro, ele deve ser... Não deve ser indústria de ferro. Eu sei como derrotar ele. Nós podemos fazer uma torre de 2 ou 3 blocos, subir em cima e atacar ele de lá. É verdade, assim ele não vai conseguir. Tá, eu tenho bastante bloco aqui. Olha, pega 24 pedras e é o suficiente. Tá, boa ideia, Liza. Vamos fazer isso então. Vai, vai dar certo o nosso plano. Vai, vai. Ai, meu Deus, não vai dar certo, não. Meu Deus do céu, não vai dar certo coisa nenhuma, mamãezinha. Ai, e agora o que, que a gente faz? Será que esse é o golem contaminado? Eu acho que não, tá diferente. Não, tá, tá. Dá licença, eu tamo passando. Ai, Liza! Ai, que nojo! Que lugar é esse? Ai, meu Deus do céu. Olha, tem várias costelinhas e tem... Ai, caixões também. Nossa, esse daqui até arrebentou o cambito dele. Tá. E agora? Tá, será que ele tá atrás dessa porta? Ai, deve tá. 2, 3! Não, não tem nada aqui também. Olha só, moedinha, tem raça. Ai, eu tô começando a ficar com medo, Liza. A gente não avisou pra ninguém que a gente tava vindo aqui. Vai dar certo, a moedinha. A gente tá protegida, eu acho. Ah, não tem nada aqui, não. Ai, meu Deus. Ah! Que susto. Se você abrir, você vai deixar perto. Você viu? Olha ele ali, ele tá ali. Meu Deus do céu, ele... Os villagers, os villagers. Os villagers presos. Que virou até um costelinho de tanto tempo que... Ele tá vindo! Ai, meu Deus do céu! Liza, corre! Vem pra cá, vem pra cá! Faz a torre! Vamos fazer o plano! Faz o plano! Ai, não deu certo! Sobe! Sobe, Liza! Aqui, pronto! Aê, não! Liza, eu tive uma ideia! A gente pode ficar no shift ou a gente pode fazer uma muralha! Uma muralha, é verdade! Aqui, ó! Aqui, ó! Vem pra cá! Vem pra cá, Liza! Ai, socorro, socorro! Não! Vai pra lá! Aqui, pronto! Aê, deu certo! Vem cá, vem cá! Agora a gente pode atacar ele daqui. Pega ele. Aqui, toma. Agora ele vai ser derrotado. Mamãezinha, um vilagem. Olha isso, dropou uma espada. Sim. É, o Custarinha também dropou pra mim. Vai, vai. Ah, não. Mas a gente precisa ir até lá. Ele vai ver só. Ele toma, vai ver, então. Toma. Quero ser derrotado agora. Vai lá, você ataca ele sem parar. Então, toma, toma. Vamos encurralar ele aqui. Isso. Você vai ver só. Toma essa, seu bobo. Aqui. Ai, mas a gente vai ser derrotada. Não, a gente não vai, não. Porque eu não ia pegar, não. Vai que tá contaminado também. É perigoso. Nossa, mas eu gostei desse esconderijo desse golem. Dá pra gente fazer um laboratório aqui. Isso é bem legal. É verdade. Dá uma limpa aqui. Porque olha esses vilões aqui. São terrores. Tá muito fedendo. Sim. Olá, a gente tem que fazer o seguinte agora. Nós precisamos ir lá ver o negócio da água. Porque pode acontecer com os vilões também. É verdade. Vamos subir, então. Oi, pessoal. Ai, meu Deus! Ai, ai, sai! Ô, Liza! Ai, ele tá atacando a gente! Peraí! Se a gente derrotar eles, eles podem nos dar alguns minérios secretos, né? Eita, então, pai, será que eles são mais fracos que aquele outro? Porque, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Ele tá me jogando pra cima! Socorro! Cuidado, Liza! Sai daqui, seu bobão! Nossa, ele é muito forte! Você vai ver, você será vai que a picareta deve resolver? Ai, toma eu essa! Eu vou tentar. Aê! Nossa, ele é muito mais forte! Lapada, hein? Conseguimos! Ele não dropou nada?
nada. Ah, cansei desses golems. Eu também, nossa. Pode ficar aí com esse laboratório, eu não quero mais não. Vamos lá, cuidar. Até galinha dá alguma coisa aqui, ó. Olha. Claro, mãe, tadinha da galinha. Temos frango pro jantar.